Olá pessoal, aqui é o André e vamos a mais um vídeo, galera. Tô aqui com o meu caçador, recém cheguei no nível 60 com ele. Faz tempo que eu não trago vídeo de caçador. E esse vídeo, galera, eu vou estar tentando domar um pet aí que é a Sombra de Dambala. Olha o Dambala ali na minha frente. E eu tô dizendo tentar, galera, porque eu não sei ainda se a Blizzard tirou ou não isso do game. E você vai perguntar, mas por que você pensa que isso vai sair do game, Lange? Se a gente lembrar, galera, nos vídeos que a gente já viu no canal, lembra do vídeo que eu fiz na pets que foram retirados do game? Normalmente são aqueles pets que em algum momento, em alguma questline, a gente tem a chance de domar alguma criatura, a gente doma aquela criatura, mas na verdade a empresa não queria que a gente fizesse isso, ou a criatura é retirada do game, ou ela é substituída, no caso, quem conseguiu pegar, tá? Isso tá acontecendo no momento, nessa quest aqui eu vou mostrar pra vocês, que é o Expurgo da Floresta. Que quest é essa, Lange? Essa quest é uma quest de Ardena, tá? Do capítulo 4 de Ardena. Vou até confirmar aqui com vocês. Ó, eu tô no capítulo 4. Campanha 3, né? Barra 9. Eu acho que ao completar ele fecha 4/9. Acho que é isso, tá? Ela é a quest, galera, dos capítulos de Ardena, em que a gente ajuda lá o Boa Sandi. E o final, né? O final dela se dá aqui com o Dambala, né? A gente tem que matar o Dambala. Então você tem que ser de Ardena, você tem que ser nível 60, você tem que estar no renome 8 para poder iniciar esse capítulo aí do seu Covenant. Você tem que fazer todas as outras coisas e chegar exatamente nessa luta. E caso você já tenha feito, já tenha matado o Dambala, aparentemente, galera, parece que se você for chamado para um grupo com outra pessoa, por exemplo, eu nesse momento chamar uma galera, vários hunters de Ardena para vir aqui pegar essa criatura, a princípio dizem que daria, só que eu já tentei isso, meu povo, eu já fiz isso aqui com meu druida, chamei um caçador do nossa guilda, ele veio aqui, a gente fez a sincronização de grupo e ele não viu o Dambala. O que eu acredito, galera, é que você tem que chamar pro grupo e fazer essa sincronização lá no início das primeiras quests desse capítulo e não só nessa final, tá? Senão ele não vai poder enxergar o Dambala. Mas enfim, como é que a gente vai domar essas criaturas aí? Eu posso me transformar aqui numa criatura pra enfrentar ele. Eu vou tentar... Não, eu vou tentar simplesmente... Ó, ele tem muito HP. Eu vou tentar sobreviver até ele invocar aquelas criaturas. Olha, o dano dele é muito alto. Quando ele invocar os Aedes, olha, ele vai invocar agora, galera. Eu vou começar e vou me proteger para sobreviver, ó, e conseguir domar. Depois disso eu posso morrer tranquilamente. Tranquilo. Ó, consegui domar. Eu vou voltar pro meu corpo. Vamos voltar lá. Você vai ver que o dano dele é muito forte. Aliás, a gente não precisa matar ele no nosso forma normal, né? Para que essa luta ocorra, a gente tem que se transformar ali, né? No Rune Servo, que faz parte aqui da missão, não é? E aí sim, encarar ele. Mas vocês viram que eu domei a criatura. Ela tá aqui, aliás, tá aqui, ó. Sombra de Dambala. Além de pegar essa, eu vou pegar outra para ter duas, né? Vai saber o que vai acontecer ou não. Ressuscitei, já tô aqui com a minha Sombra de Dambala. Bem legal, galera. Olha o efeito dessa serpente, ó. Muito bonita a textura. Bem diferente, tá? Não é um pet fantasma. Não tá na categoria de pet fantasma. Eu falo isso porque eu tô no domínio das feras. Que, aliás, em Shadowlands tá sendo uma especialização nem um pouco jogada pelos players, né? Tá todo mundo jogando de precisão. Mas você pode domar isso aqui com qualquer especialização, tá? Aí, no caso, vou pegar mais uma pra mim. Antes de passar dessa fase, porque depois que eu passar dessa fase eu não posso voltar nela. A não ser que a gente tente fazer aquele esquema que eu falei pra vocês, né? Então, a gente percebe claramente que primeiramente tem que usar o aspecto da tartaruga. E depois clicar em alguma dessas imagens pra domar, né? Senão a gente morre e não tem chance. Será que eu consigo fingir de morto antes de morrer? Vamos ver. Será que vai dar? Será que vai dar? Ok. Aquele pet lá... Não aconteceu isso antes, tá? É, no BFA, até onde eu lembro, quando a gente morria...
quando o nosso pet morria, a segunda imagem espelhada dele, da habilidade, né? Do talento, né? Que é o companheiro animal, ele sumia na hora, né? Agora ele tá sobrevivendo, não entendi. Mas enfim, vamos chamar ele aqui. E peguei as minhas duas sombras de Dambala. E é basicamente isso, galera. Não tem segredo. Tem que aproveitar essa fase aqui e vim aqui, tá? Se for tentar com algum amigo, como eu falei, algum amigo que não tenha feito isso aqui ainda, peça pra ele te chamar no início dessas quests. E quanto a esse pet ser retirado ou não, eu não tenho certeza. Eu não sei se vai ser retirado, se vai ser... Eu acho que se essa fase aqui, se isso for consertado, se a gente não puder mais domar ele, eu não acho que a Blizzard vá mudar a aparência de quem já pegou, tá? Como, por exemplo, essa serpente aqui, ela existe uma forma normal dela, sem essa transparência. Pode ser que volte para a forma normal? Pode ser que seja consertada. Enfim, mas tá aí a nossa sombra de Dambala. Uma curiosidade, galera, como eu comentei, na própria tela de escolha de personagem, ao você deslogar com seu caçador, você vai perceber que, ó, a própria serpente, ela não aparece com aquele efeito, que é um efeito, no caso, situacional dessa textura aí, para aquela quest específica. Ou seja, como eu comentei, é bem possível que volte para essa aparência aí, eu espero que não, tá? Mas fica aí uma curiosidade em relação a isso. Então era isso, galera. Espero que tenham curtido esse vídeo. Olha que legal ficou essas duas serpentes com o meu transmog aí do caçador. O meu transmog oficial dele ficou bem bonito. Infelizmente eu vou estar tirando o domínio das feras. Vou estar jogando de precisão. Porque por mais que exista essa teoria de que transmog dá DPS, a gente sabe que não é verdadeira. E galera, uma coisa que eu esqueci de comentar. Eu peguei também, ó, enquanto eu upava ele, o tomo simples da vinculação óssea. Eu já fiz vídeo falando de como domar mortos-vivos, né? Como domar criaturas mortas-vivas. É, caso você não tenha assistido, dá uma procurada aí no canal. E muita gente naquele vídeo comentou que pegou esse tomo no Impestia. E foi exatamente onde eu peguei. Eu tava fazendo Impestia normalmente lá no último boss da Margrave. É, quando eu fui pegar o loot, queria alguma gear, queria alguma coisa pra upar meu equipamento, acabei encontrando o tomo. Nem aprendi ainda, vou utilizar aqui. Enfim, ele libera para que você dome criaturas mortas-vivas por todos os caçadores da sua conta, né? Então, bem legal. Enfim, agradeço a presença de vocês. Não esqueça de deixar seu comentário e até o próximo vídeo.